10, 9, 8, 7, 7, 6, 6, 5, 5, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1. ULTRAFM. Welcome. Europa. Ultra FM. Portugal. Come on. Pinduca Sheffer. Mixer. Studio. Paz, sejas muito bem-vinda, muito bem-vindo ao programa Pinduca Sheffer, para te dançar louvando ao poderoso Deus, aqui na Ultra FM de Portugal. Música cristã e eletrônica sem publicidade, só música aqui por aqui, pouquíssimas vezes aí eu interrompo, então não há intervalos comerciais, não há propaganda. E funciona mais ou menos assim, terça-feira, às 8 da noite, os subgêneros mais suaves da música eletrônica, como dubstep, loud, drum and bass, loud, trap, etc. Sexta e sábado, à meia-noite, e domingo, às 8 da noite, trance, house, techno, electro, tribal, etc. Hora de Lisboa, de onde nós transmitimos para o mundo, através do www.ultrafm.pt e pelo 88.2 para a capital portuguesa e arredores. Como sempre, aos domingos, são aí praticamente 2 horas de duração, então vamos até às 10. E hoje, sim, a mais guest DJ, seguimos aí com a série sets inéditos exclusivos para esse programa, tocados por DJs convidados de vários países. E na primeira parte do programa, temos DJ Ariel Electrolítio, do México. E na segunda parte, início às 9 da noite, DJ André Manso, do Brasil. Em breve, os seguintes DJs também tocarão aqui: Aisla, Alan Nunes, Aldino, Alexander Rodrigues, Atnilson Gospel Mix, Ayo, Bruno XD, CL, Eric Ana, First Love, Frank Queiroz, Gospel Electro Hits, Gui Brasil, Ibis Campos, Ignacio Cisneiro, Jailson Silva, John E.C., Jonatas Lima, LP, MacGyver Brasil, Márcio Macula, Marcos Fernandes, Marquinhos Meira, Mati Herrera, Phantom, Roger Silveira, SPNKY, Wagner Mix, Victor Augusto e Zig Beats. São DJs, como já disse, de vários países, como Estados Unidos, Peru, Inglaterra, Brasil, Argentina, Chile, Espanha e México. Como sempre, peço que tu preste atenção nas letras, pois as canções, as tracks que aqui tocam, possuem mensagens divinamente inspiradas, as quais podem edificar a tua vida. São letras que contam o que Deus já fez e ainda quer fazer por ti, por mim e por todos nós. E deixo um versículo da Bíblia para ti. Tiago 4, 2 e 3. Vocês querem muitas coisas, mas como não podem tê-las, estão prontos até para matar a fim de consegui-las. Vocês as desejam ardentemente, mas como não conseguem possuí-las, brigam e lutam. Não conseguem o que querem, porque não pedem a Deus. E quando pedem, não recebem, porque os seus motivos são maus. Vocês pedem coisas a fim de usá-las para os seus próprios prazeres. E agora então, DJ Ariel Electrolítio, do México. Eterno y para siempre tú vives. Te adoro porque tú
universo te adoro porque tú eres grande, porque eres fuerte y para siempre tú vives. Tú eres Dios. Tantos motivos hay, tantas razones sobran para cantarte. Mas yo te canto hoy porque tú eres Dios, vivo para exaltarte. Tantos motivos hay, tantas razones sobran para cantarte. Mas yo te canto hoy porque tú eres Dios, vivo para exaltarte. Te adoro porque tú eres bueno, porque eres eterno y para siempre tú vives. Te adoro porque tú eres grande, porque eres fuerte y para siempre tú vives. Tú eres Dios. Ariel Electronica a través de Ultra FM Portugal. Desde el desierto una voz se oyó, un hombre clamó, hablaba de un reino que había de llegar. Hoy es realidad, es el reino de los cielos, sobrenatural, inconmovible. Estos cielos se han abierto y todo aquel que en él crea vivirá. Los ciegos ven, los sordos oyen. El reino ha llegado con justicia. Maravillas tus ojos verán.
Ultra FM de Portugal. Saludos a todos nuestros radioescuchas y seguimos con más música aquí en Ultra FM Portugal. Don't you worry.
te esfuerces y que seas valiente. No temas ni desmayes, porque el Señor tu Dios estará contigo. No temas ni desmayes, porque el Señor tu Dios. Estará contigo, en donde quiera que vayas.
not dead, he's surely alive. He's living on the inside, roaring like a lion. My God's not dead, he's surely alive. He's living on the inside, roaring like a lion. Roaring, he's roaring, he's roaring like a lion. He's roaring, he's roaring, he's roaring like a lion. Let hope arise and make the darkness hide. Resurrection somehow. Now I'm lost in your freedom. Oh, this world I'll overcome. My God's not dead, he's surely alive. He's living on the inside, roaring like a lion. My God's not dead, he's surely alive. He's living on the inside, roaring like a lion. Roaring, roaring, he's roaring like a lion. He's roaring, roaring, he's roaring like a lion. Let heavens roar and fires fall. Come shake the ground with the sound of revival. Let heaven roar and fire fall. Come shake the ground with the sound of revival. He's surely alive. He's living on the inside, roaring like a lion. My God's not dead. He's surely alive. He's living on the inside, roaring like a lion. My God's not dead. He's surely alive. He's living on the inside, roaring like a lion. My God's not dead. He's surely alive. He's living on the inside, roaring. Esse aí então foi DJ Ariel Eletrolítio do México, grato Ariel. E atenção, para te saberes a setlist, a lista das canções que rolaram aqui, visite nossas redes sociais, pois nelas estará o podcast, como sempre grátis, poderás baixá-lo grátis, com a relação das músicas em anexo. Nossas redes sociais chamam-se Portal Gospel Pinduca Schaeffer, Portal Gospel Pinduca Schaeffer e a Facebook, Tumblr, Google+, Blogger e etc. Agradeço pela audiência e pela paciência. Deus sempre te abençoe. Boa noite. Tchau.